aqui na Sabesp, no Morro da Sabesp aqui. Acho que é esse o nome. Acho que é Pedra de Anchieta, não lembro o nome. Abismo de pedra, muito alto. Por aqui tá muito alto. Tá bonito. As ondas vêm, leva tudo ali nas pedras, cobre as pedras, bonito velho, ela bateu. Show de bola, valeu!